Nosso mapa continua o mesmo nesse fim de março, melhor, nesse começo de abril, referente ao fim de março. Isso, Kathleen, mesmo. O que que muda para esse começo de mês, então? O que muda vem a partir do meio da semana. Entendi. Por enquanto, a gente continua com o tempo seco, sem nenhuma condição de chuva e aquele solzão à tarde, tá? Só a partir de amanhã, começam a se formar algumas nuvens, aqui algumas nuvens de chuva, só que a chuva só deve chegar na quarta-feira. Olha aqui o nosso mapa, para vocês verem como tá a mesma cara do fim de março que a gente viu aí nas últimas semanas, que é esse tempo aberto aqui na cidade de Londrina, esse mapa aí com uma cor mais clara que indica nada de chuva, apenas sol. O que continua tendo aqui na nossa cidade também é aquela noite, madrugada e manhã mais frias, com temperaturas abaixo dos 20 graus, tanto que nesse fim de semana aí, nessa virada de mês, Londrina ficou entre as 8 cidades com temperaturas mais baixas aqui no Paraná. No sábado, por exemplo, registrou 14 graus e ontem, domingão, 15 graus. E assim a gente deve continuar nessa semana, junto desse ar seco, portanto, muito cuidado à tarde, principalmente. E passa protetor solar à tarde, porque o sol tá rachando durante a tarde, tá? Vem ver as temperaturas pro dia de hoje, olha só. Segundona, começando aí com 17 graus, a gente vai até os 31 e amanhã a gente já começa a subir um pouquinho. Temos mínima de 18 e máxima de 32 graus, sem condições de chuva ainda, tá? Lá em Maringá, na região noroeste, temos mínima de 16, máxima de 31, Cascavel vai até 27, Curitiba começa com 14 graus e no litoral, apenas onde está chovendo, com 26 graus. Agora, os aeroportos, a gente tem mantida a situação do aeroporto de Curitiba, que está aberto, porém, operando por instrumentos, porque por lá, tanto no litoral como em Curitiba, tem bastante nebulosidade por conta de alguns ventos aí de um sistema de alta pressão que está no mar e joga ventos mais úmidos para essa região leste aqui do nosso estado. O restante, tudo normal, voos chegam e voos saem tranquilamente. Então, isso para Londrina hoje, tranquilo, sossegado, sem chuva. O pessoal pode curtir muito, viu, Diogo?